Estou aqui para te fazer um convite. Se você é apresentadora, apresentador ou quer se tornar, vem para a TV CCMUG. Além de ter um programa na nossa grade, você se beneficiará do nosso estúdio de gravação, da nossa equipe de editores e também do nosso alcance no YouTube e Facebook. Para maiores informações, você pode nos procurar através do WhatsApp. Eu espero ver você em breve e até mais. A educação financeira nunca foi tão essencial como nos últimos tempos, diante de inflação e juros altíssimos. E você tem duas opções diante desse cenário: ou você se educa financeiramente, ou vai viver uma vida pagando boleto e devendo no cheque especial. Nós queremos te ajudar a ter uma vida financeira saudável. Conheça Quero Money. Pessoal, mais um programa bem feliz e eu acabei de gravar uma live com o meu amigo nutricionista Ricardo Alves sobre um tema muito interessante, cirurgia bariátrica. Qual é o papel do nutricionista? Qual é o papel do psicólogo? Nós vamos fazer uma série de lives e a primeira você vai assistir aqui hoje no programa bem feliz. Mas antes disso, vou te pedir, se você ainda não é inscrito aqui no canal da TV CCMUG, se inscreva e ative o sininho para não perder nada. E também no meu canal, Psicóloga Sara Vieira, aqui no YouTube e no arroba PC Sara Vieira lá no Instagram. Eu espero que vocês gostem desse bate-papo. Lembrando, como é uma série de lives, se você quiser mandar aqui sua dúvida, você pode mandar que a gente vai respondendo para vocês. Ou então, se as dúvidas forem relacionados a um tema muito específico, a gente grava outra para vocês saberem tudo sobre aquela dúvida que vocês possam ter, ok? Então, vamos lá assistir. E lembrando, essa live, esse tema é super importante, muitas pessoas têm dúvidas, então se você lembrar de alguém, já encaminha esse vídeo para essa pessoa assistir. Lembrando que fica aqui no streaming, então se a pessoa não conseguir assistir agora, ela pode assistir depois. Vamos lá conferir? Sara, oi, boa noite. Ai, quanto tempo! Muitos anos, né? Nossa! Boa noite para todo mundo que está entrando. Gente, eu e o Ricardo, noite, a gente pessoal. É amigo há anos, muito tempo já. E eu fico muito feliz de poder conversar hoje, né, com você como profissional aí da área da nutrição. Oi, Tia Karime, oi, mãe, oi, todo mundo, oi, Patrícia. Ah, o Junão tá falando, esse Rick é bonito demais. Eu vi, ele é um gato também. Gente, bom, hoje a gente vai falar de um assunto bem legal, né, Rick? Mas antes da gente começar com esse assunto, eu queria que você se apresentasse, até para as pessoas entenderem, né, o porquê que a gente escolheu esse tema. Eu não trabalho exatamente com essa área, mas eu consegui entender qual é o papel do psicólogo,
por conta de estudo, né? Mas você entende na prática qual é o papel do Nutri. Uhum. E, não, ô Ricardo, você pagou essas pessoas, né? Que é muita gente elogiando, gente. Mãe, a senhora tá aqui, devia elogiar. Tá me elogiando demais. Não, meu primo elogiando você, a minha mãe elogiando você. Até agora eu não vi ninguém falando nada de mim. Eu vou começar a ficar chateada. Pessoal, elogia a Sara. Brincadeira. E aí, assim, a gente... Então, né, nesse momento eu queria que você se apresentasse para as pessoas, para os meus Legal. Seguidores que não te conhecem ainda, ou até para os seus, mas que às vezes não sabem ainda exatamente tudo que você faz aí dentro da sua área. Legal. Bom, pessoal, meu nome é Ricardo, né, como a Sara já disse, sou nutricionista, e hoje eu atuo na área da cirurgia bariátrica, né, fazendo o tratamento do pré e do pós-operatório desse tipo de cirurgia, né. Atualmente já tem há um ano que estou no consultório clínico, atendendo aí os pacientes e preparando esses pacientes para esse novo estilo de vida e para que esses pacientes tenham qualidade de vida durante aí esse processo da cirurgia bariátrica. Uhum. Rick. E esses dois profissionais são profissionais importantíssimos para atuar juntos, Sim. né? Uhum. Hoje aqui na clínica trabalhamos com, além dos médicos, cirurgiões, endócrinos, né? Uhum. Tem a equipe de nutrição, a equipe de psicólogos, a equipe de treinador físico, toda uma equipe empenhada a trazer para esses pacientes a qualidade de vida, o emagrecimento, né? Que a uhum. cirurgia proporciona, uhum. e junto com o emagrecimento, a reeducação alimentar. Certo. Né, que é um dos pilares que a gente trabalha aí durante o pré e o pós-operatório. Rick, quando uma pessoa procura, né, o seu trabalho, né, o seu consultório, para entender como funciona, é para saber, você trabalha no pré e no pós, né? No pré, é para você entender também como que aquela pessoa lida com a alimentação antes de ir para um processo tão invasivo como é a cirurgia bariátrica, é isso? Isso, exatamente. Uhum. Atualmente, os pacientes que eu atendo são pacientes do convênio que fazem parte de um processo, de um programa chamado GESTO, né? Que é um grupo especializado no tratamento da obesidade, né? Uhum. Daí a gente conhece esse paciente durante o período de um ano do pré-operatório, e nesse período de um ano a gente trabalha com foco na reeducação alimentar, uhum. né? Tenha um preparo com eficácia para que a cirurgia bariátrica traga benefícios para esse paciente ao longo da vida. Tá. Né? É claro que ele, no procedimento, o paciente já apresenta perda de peso e nos uhum. primeiros anos essa perda de peso é muito efetiva, mas e a longo prazo, né? Uhum. Ali, 10, 15, 20 anos depois do procedimento, né? Sim. Há muitos relatos de pessoas que ganham peso, e por que isso aconteceu? Por que que teve esse reganho de peso, né? Uhum. Por que voltou ao que estava antes da cirurgia? Então a gente tem que entender o histórico do paciente, né? Em relação à obesidade, né? Uhum. Muitos casos têm desde a infância, ou por conta da correria do dia a dia, rotina, e vários fatores que interferem para o ganho de peso. Uhum. E aí, quando o paciente chega no consultório, ele escuta bastante. É a minha última saída, minha uhum. última... Já fiz de tudo, né? De tudo. Uhum. E aí, é o contrário. Aí o paciente se encontra, na verdade, uhum. né? A gente cria uma relação com o paciente e os alimentos que, às vezes, muitos não conseguiram criar durante um período de vida, né? Uhum. Uhum. As pessoas, né, de um modo geral, né, elas não sabem comer, né? A gente não sabe comer saudável, a gente confunde, né, Rick? Eu vejo muito assim, pessoas que falam, até na semana passada eu fiz uma live aqui com a Nutri Esther também, a gente também falou sobre isso. Tem gente que acha que tá comendo saudável porque tá comendo, por exemplo, fazendo trocas que são trocas não inteligentes, né? Às vezes aqueles biscoitos de mercado que são chamados de biscoitos saudáveis, mas que não são, né? A gente não tem o hábito de ler rótulos de alimentos. Então, acho que tudo isso, o papel do Nutri, na verdade, é um papel educacional também, né? Sim, educacional. Uhum. E dentro do consultório eu tento trazer essa abordagem, né? Ensinar o básico que não é ensinado. Uhum.
durante período da vida, né? Então, você falou aí dessa questão do biscoito, né? Dessa bolacha, que se vende um biscoito integral, zero açúcar, mas aí também na composição, na maioria dos casos, tem mais caloria, tem mais açúcar, tem muito mais conservantes e aditivos químicos, que não tem nada de alimento saudável. Então, confunde muito a cabeça das pessoas, né? E eu ensino o paciente a ler rótulo, eu ensino a identificar, eu falo, ó, tem um alimento lá, um ingrediente que você não sabe o que é, dá um Google. Você vai dar um Google e você vai ver que é um aditivo químico, um conservante, um alimento que não vai proporcionar qualidade aí para esse paciente, né? E aí, como optar? Qual biscoito comprar, então, né? Mercado com minha mãe falou, compra lá um biscoito, uma bolacha pra gente tomar café. E aí eu fiquei lá, tentando encontrar um que não tinha conservante, que não tinha açúcar, que não tinha... E é difícil, você não encontra. É difícil. E aí, você vai ficar sem comer pro resto da vida? Você não vai se permitir comer aquele biscoito nunca? Você vai poder, mas você vai consumir todos os dias? Vai ser frequente o consumo daquele determinado alimento? Porque é isso. O alimento isolado, ele não vai causar ganho ou perda de peso, mas o consumo excessivo a longo prazo. Sim. E é interessante, né? Como a gente realmente não tem educação alimentar nenhuma, né? Eu falo a gente de um modo geral, né? Porque, e aí, tem muita gente que aí faz essas trocas todas de forma errada, né? Enfim, como a gente está comentando aqui. Aí chega no seu consultório e diz que já fez de tudo para tentar emagrecer e não conseguiu, né? Existem casos de, por exemplo, um paciente bariátrico chegar no consultório e aí depois de uma conversa com você perceber que ele não está apto à cirurgia bariátrica e que, na verdade, ele só precisa aprender a comer direito. Porque, assim, o papel da psicologia também é sobre isso, né? Vou falar um pouquinho depois também, um pouquinho do que a pessoa, né, o psicólogo voltado para isso faz. Mas o do Nutri, acontece isso? Como que você vê isso no dia a dia? Acontece. Às vezes o paciente chega no consultório e, mas eu não como muito, né? Mas aí o paciente faz duas refeições ao dia, por exemplo, almoço e jantar. Sim. E aí qual é a quantidade que esse paciente está consumindo nessas duas principais refeições, né? Sim. E aí é onde acontece o acúmulo de gordura, né? Então aí o paciente, não sabia que o café da manhã era tão importante, o lanchinho intermediário no período da tarde era tão importante, porque o que você não consumiu no seu café da manhã, no seu lanche da manhã, você vai consumir em dobro na sua refeição almoço. Na sua refeição. Tá. Você fica um longo período sem se alimentar e pensando que é vantagem, pelo contrário, é desvantagem. E aí, quando o paciente entende que tem que fazer ao mínimo aí umas 5 refeições durante o dia, precisa variar, ter a presença das verduras, dos legumes, o consumo da fruta. Teve caso de paciente que entrou para o programa para fazer a cirurgia bariátrica e no final do programa desistiu, porque começou a perder peso, a saúde começou a melhorar e acontece mesmo, acontece que o paciente entrar no programa para fazer a cirurgia, chega no final e desiste porque conseguiu alcançar o objetivo, conseguiu perder peso, se intensificou com a reeducação alimentar e viu vantagem. Percebeu uma alternativa, né? Na semana passada eu comentei sobre quando a gente sabota, né, a nossa alimentação. Então, quando nós... O fato de a gente não marcar um nutricionista, por exemplo, e começar a dizer que está fazendo uma reeducação alimentar, já é uma sabotagem. Porque como que eu sei que eu estou fazendo certo? Se existe um profissional altamente competente, que estudou para aquilo, para me dizer o que eu tenho que comer, a sabotagem, ela começa ali, né, Rick? Começa nisso. Isso, e a individualidade também, né? Cada pessoa responde de uma forma diferente, né? Então tem que levar em consideração que a dieta da Sara é diferente da dieta da Marissa, e cada um responde de uma forma. E isso que você falou é muito importante, porque acontece muito, por exemplo, né? Você comentou eu e a Marissa. A Marissa, para quem não sabe, é minha irmã. Às vezes eu vou no Nutri, emagreço. E aí ela, em vez de ir no Nutri, ela pega a minha dieta para tentar emagrecer a partir daquilo ali. E mesmo
sendo duas pessoas que hoje em dia a gente não convive mais na mesma casa porque ela casou, mas duas pessoas que viveram juntas, que têm ali o mesmo, tivemos a mesma educação alimentar e tudo mais, mesmo assim, corpos são diferentes. É, eu falo assim, gente, é a mesma coisa. Se eu estou fazendo terapia, não diz, não quer dizer que quem convive comigo não precisa fazer. Então, nutrição é a mesma coisa, né? Muito singular. É, fora que, quando a gente fala de bariátrica, que é algo mais sério, né? Agora, é uma cirurgia completamente invasiva, é uma Grande cirurgia que é de grande porte, é uma cirurgia que envolve uma equipe multidisciplinar, não é à toa. E o papel da psicologia, por exemplo, né? Até quando eu postei que a gente ia falar sobre isso, um monte de gente respondeu, ah, eu queria tanto fazer. E são pessoas que eu falo, não, para você fazer, você teria que engordar para fazer. E tem gente que faz isso, né? Não, eu quero engordar para poder ser aceita na bariátrica. E é engraçado que, seria cômico se não fosse trágico, né? É, o quanto essas pessoas têm dificuldade de entender que a cirurgia bariátrica não é o caminho mais fácil para o emagrecimento, né? Confunde, né? Se vendem muito a cirurgia bariátrica com a cirurgia estética, né? E aí Como se fosse uma tem essa lipo, como se fosse algo assim, né? só que é o que você falou, uma cirurgia de grande porte, uma cirurgia de invasiva, né? E existe vários procedimentos, né? E acho que a gente vai abordar bastante nas próximas lives aí os procedimentos, como que funciona o pós-operatório. Mas hoje eu quero deixar claro aí a questão do pré-operatório e como esse paciente chega no consultório e qual que é a conduta nutricional e também essa parte da psicologia para identificar se esse paciente está apto mesmo a bariátrica, identificar se esse paciente precisa aprender a se alimentar, né? Nos casos, igual o exemplo do paciente que só faz duas refeições durante o dia, né? No pós-operatório, ele não vai ficar em duas refeições, ele vai ter que se alimentar no mínimo 6, 7 vezes durante o dia em pequenas quantidades. Então, ele tem que aprender a comer mais, né? Já Então, começa fazer isso no pré-operatório, né? no Só pré-operatório, fazer um né? comentário que o cara de pau do meu primo, Júnior, colocou: eu não consigo emagrecer. Só a gente sabe, né? Por que ele não consegue, né, Henrique? Litrão de coca. Brincadeira, aqui, primo. É que, Bem, na verdade. da voz de vocês, né? Oi? É, Da voz de exatamente. vocês, né? Exatamente. Gente, a gente vem de uma família que eu falo hoje que eu não gosto de Coca-Cola para meu cérebro entender isso. Que a minha avó era viciada em Coca-Cola e, tipo, a gente tem uma história com Coca na nossa família. Mas agora a gente toma só Coca. A família gosta de Coca-Zero, é que o Juninho não gosta de Coca-Zero. Coca-Zero. E eu não tô dizendo que O Coca-Zero Júnior, pode, ele tem tá? a clássica, O né? Juninho é Coca-Zero clássico. tem gosto de. É. Isso mesmo. Mas vamos lá, Rick. E aí? Aí você comentou do. E aí a gente identifica nesse pré-operatório também as deficiências relacionadas às vitaminas e minerais, né? A deficiência que pode acontecer no pós-operatório, né? E aí a gente já trata no pré-operatório. Certo. Então, solicita os exames, verifica ali a questão também, em muitos casos, pacientes que já chegam com doenças instauradas, né? Diabetes, pressão alta, doenças hepáticas. E também a obesidade, que não deixa de ser uma doença crônica, Uma né? das piores, né? Isso. E relacionada ao excesso do consumo de calorias, né? E também a outros fatores hormonais, genéticos. E é aquela questão de que vivemos numa cidade, no, uma cultura obesogênica, né? Você sai de casa, se você não tem um preparo, igual falamos muito para os pacientes, né? Depois da cirurgia, não adianta ficar refém de padaria e restaurante e lanchonete, porque não vai cair bem, entendeu? Não Então, o tem como. paciente tem que aprender a criar essa relação com os alimentos, até no fato de preparar esses alimentos, né? Então, entra a parte de organização e planejamento. Isso eu falo bastante. Então, ah, eu nunca cozinhei, não tenho hábito. Então vamos experimentar, cozinhar, fazer seu lanche, preparar os E lanchinhos tornar esse intermediários. momento prazeroso, né, Rick? O momento do preparo do Isso. alimento. E aí onde entra a parte da psicologia, né? Que comer é muita emoção, né? É, exatamente. Você sabe que uma das principais preocupações, na verdade, de psicólogo para bariátrica, né, como você bem sabe, é como a pessoa vai se deparar com aquele corpo novo, né?
Porque qual que por que que, né, no processo bariátrico... Gente, terapia seria bom para todo mundo, mas por que que no processo bariátrico tem tanto profissional ali para dar esse apoio? Porque cada profissional importa muito dentro de cada questão. E na psicologia, uma das principais preocupações é exatamente como que aquela pessoa vai lidar com o emagrecimento rápido. Eu não sei exatamente aí o que, que você já viu em relação à perda de peso, mas pacientes perdem 50 quilos ali em quê? 4, 5 meses, às vezes, né? Até menos tempo que isso, né? Então, a gente até brinca, né? Ele perdeu uma pessoa, tirou o peso de uma pessoa ali, adulta, do corpo isso. dele. Então, como que essa pessoa vai encarar? Porque inicialmente vem aquela questão de autoestima, né? A pessoa é muito elogiada, porque nós vivemos numa cultura que o magro sempre é mais bonito que o gordo, que o corpo gordo, né? É cultural do nosso país isso. Então, a partir do momento que a pessoa emagrece, ela já começa a ser elogiada. E o que, que acontece pós esse momento do êxtase do emagrecimento, né? Tipo, poxa, eu tô linda, tô maravilhosa. Chega um momento que a pessoa, às vezes, ela pode parar de emagrecer ou ela pode até engordar. E aí que entram algumas neuroses mesmo que podem afetar e transformar ali em psicopatologias muito perigosas. Então, quando a pessoa não vem acompanhada de uma... Na verdade, o ideal é que a pessoa já venha acompanhada de um psicólogo e que esse psicólogo continue o acompanhamento, porque o psicólogo ele tem que estar no pré e no pós-operatório. Isso. Mas, se a pessoa ela já fizer terapia bem antes, às vezes pode até perceber que o caminho do emagrecimento ele tem outras vias, né? Como você falou, às vezes chega no consultório e fala que já fez de tudo, mas, na verdade, não fez de tudo. Exatamente. Ou esse tudo, porque tudo é tudo, né? Como que você já fez tudo e não emagreceu? E tem um detalhe, Henrique. O comer, além de ser emocional, existem alguns traumas que se transformam em alimentação ruim. Como, por exemplo, pessoa que foi abusada sexualmente. Principalmente na infância, né? O abuso na infância. Até comentei isso na live da semana passada. Quem gosta de assistir o Dr. Now, lá do Quilos Mortais, vê muito disso. Eu assisto com um olhar técnico e eu vejo que muitas pessoas que passam, que para quem não sabe, gente, o Quilos Mortais é um programa que aparece muitas pessoas que estão sendo preparadas para cirurgia bariátrica. E lá, quando eles passam pelo psicólogo ou pela psicóloga, muitos deles foram abusados sexualmente. Então, o abuso sexual, olha como nossa mente transforma tudo. O abuso sexual pode ser o motivo pelo qual a pessoa engorda e come muito. E aí entra numa questão bem importante, Rick, dentro da psicologia. O abuso sexual, muitas pessoas não conhecem o que é o abuso, ou confundem o que é o abuso. Porque abuso sexual, basta que você escute um adulto fazendo sexo. Se a criança vê adulto fazendo sexo no mesmo quarto que a criança está dormindo, é abuso sexual. E a gente entende, né, no comum, no senso comum, que abuso é quando você literalmente foi abusado ali, que alguém te tocou, que alguém fez... Mas não. Abuso é alguém te olhar de uma forma diferente. Então, se você que acha que não tem nada a ver com a sua compulsão alimentar com algo que você viveu na infância, já começa por aí. Tem gente que foi abusada e nem sabe. Porque entende que abuso é só quando tem toque. Né? Então, isso também é observado dentro... É que num contexto da psicologia para emagrecimento, né, seja na cirurgia bariátrica ou qualquer outro, sempre vai lidar com aspectos da infância mesmo. Lida com aspectos comportamentais atuais, óbvio, mas lida com muita coisa da infância, né? Então, isso é bem importante. Exatamente. Uma coisa também que eu ia comentar, Henrique, rapidinho, desculpa, cortei você, mas depois do emagrecimento, uma coisa que é muito importante ser falado é que o corpo muda, vira um corpo magro, mas também vira um corpo diferente, porque vem excesso de pele, vem outras coisas que também precisam ser conversadas, né, com esse paciente antes dele ir para a cirurgia. Né? Isso, como que ele vai lidar com essa questão. Né? Exatamente. Esse excesso de pele, aí é onde entram outros procedimentos. Mas até chegar em outros procedimentos, existe esse caminho a ser trilhado, esse peso que precisa ser estabilizado. Então, é um tema que a gente vai falar bastante. Dá pra gente explorar bastante em lives aqui para tirar dúvida do pessoal. Essa questão do pós-operatório, principalmente. E essa parte da psicologia. Como ele vai lidar com esse novo corpo? Como ele vai enxergar, né? Perdeu tudo isso de peso... Às vezes a pessoa nunca se viu magra, né?
Sim, e aí sim. eu entro na psicologia. Isso mesmo. E o legal de trabalhar, de ter essa equipe multidisciplinar atuando junto, é onde você identifica a real necessidade do paciente. Sim. Eu acho que no caso de reunir o paciente, o psicólogo, o nutricionista, o membro da família, e a gente falar real, você precisa mesmo da cirurgia bariátrica, né? Reeducação alimentar, já ocorreu aí a perda de peso, e se comprometer um pouco mais com a atividade física, se comprometer um pouco mais com a alimentação, organização, planejamento, tudo requer planejamento mesmo. Sim. Planejamento é muito fácil, é muito mais rápido você chegar em casa, fazer um macarrão, que é muito mais rápido, colocar o molho brau, que preparar a salada, lavar, usar, demanda tempo. Mas a gente tem tempo para várias outras coisas e por que não se dedicar para a alimentação? Sim. Né? A gente, na verdade, a gente vive com esquemas de compensação muito injustos com a gente, né? Porque isso, eu já fiz isso várias vezes, acontece muito disso. De, por exemplo, poxa, se eu sei que se eu emagrecer vai ser melhor para mim, por que não investir tempo nisso, naquilo que eu vou ter a longo prazo? Mas como seres imediatistas, a gente não quer pagar o preço, né? Que é para ontem. Quer para ontem. Tá surgindo pergunta aqui, e até queria comentar com vocês. Pessoal, vai ser uma série de lives, tá? Vão ter outras, então é interessantíssimo vocês mandarem perguntas, que o que não der tempo de responder hoje, a gente vai responder depois. Inclusive, se você fez bariátrica, eu vi que a Ju tá aqui, mas alguém que fez bariátrica que quiser comentar, contar algum depoimento, vai ser muito legal pra gente, né? Hoje. Super legal mesmo. Ah, apareceu aqui que tá uma notificação. Ah, aqui, ó. Não é nenhuma pergunta, mas é um comentário da própria Ju que eu comentei agora. Uma decisão muda tudo. A Julieta, ela fez a bariátrica, inclusive, pessoal que tem interesse em conhecer um pouquinho mais da história dela, segue ela lá no Instagram que ela posta, né? Inclusive, Rick, agora Ah, eu vi a Ju ali, lembrei. A Ju é cunhada da Pri, do Juninho. Não sei se você conhece a Julieta. legal. Ah, legal. E aí tem umas comidas que a Ju posta que eu vejo que a alimentação pós-bariátrica também não é brincadeira. Não dá para você fazer a bariátrica já que você vai comer. Primeiro que não aguenta, né? E segundo que faz mal, né? Depois tem uma série de suplementos também que precisam ser utilizados, né, Rick? Tem toda essa parte de suplementação, que não é só depois que fez a cirurgia ali, um ano, 2 anos, é para o resto da vida. Aí onde entra a importância e o comprometimento, né? Vou ter que tomar o whey protein, vou ter que tomar o whey protein, porque eu não vou conseguir atingir as necessidades através de carne, frango e ovo. Vou ter que tomar vitamina, suplementar quando tiver baixa, só vou suplementar quando tiver baixa? Não, vai ter que fazer dose de manutenção para que não baixe, né? E aí é onde o paciente tem qualidade de vida. Sim. Acredito que quando o paciente está empenhado, igual a Ju falou, né? Uma decisão que muda tudo, muda muita coisa. E você está aberto para essa mudança e sabendo Sim. seu compromisso no a pequeno e longo prazo para que a sua cirurgia tenha resultados positivos. O Né? Igual Rick. você vê que pessoas que perdem a cirurgia bariátrica, né? Porque Sim. ganhou peso novamente. Então, tem muitos casos a ser explorados aí, Sim. é muito assunto para a gente falar nas próximas lives, de o que o paciente deve evitar, o paciente deve fazer para que isso não aconteça, né? Sim, tem gente que perde menos peso, né? Que eu comentei das pessoas que emagrecem muito, mas tem aquelas que às vezes emagrecem menos. E aí também acham que tem alguma coisa errada com elas, né? Também pode acontecer isso, Cada corpo responde de uma forma, eu saio, eu falei para você. Somos né? indivíduos, cada um Singulares, tem as né? suas particularidades, singular, igual você disse, e a gente tem que trabalhar isso, Sim. entender o porquê que está acontecendo. O Rick, eu sei que a gente vai aprofundar muito mais nas próximas lives, mas deixa eu te fazer uma pergunta. Você comentou aí. E aí, só para ver se eu entender, se eu entendi. Existem alimentos que o nosso corpo, que o corpo, um corpo que fizer a bariátrica não vai absorver todas as vitaminas como deveria, como um corpo não bariátrico? É isso? Muda a absorção de vitaminas? Muda porque o estômago vai ficar menor, né? Então a área de absorção também vai ficar menor.
E depende bastante do procedimento que a pessoa vai passar. Então, existem várias técnicas, dentro da cirurgia bariátrica existem várias técnicas, e aí cada técnica vai responder de uma forma. Existe técnica que o paciente vai perder mais, técnicas que perde menos, técnicas que a absorção vai ser menor, entendeu? Entendi. Toda essa questão. Mas já adianto, suplementação de vitaminas, minerais e proteína é praticamente a mesma, independente do tipo e do procedimento cirúrgico. Legal, entendi. Bom, a gente já tá partindo aí para meia hora de live, eu e o Rick, a gente combinou. Gente, eu tô doentinha hoje, eu não tô conseguindo desgastar tanto fisicamente, o Rick também não tá bem hoje. Isso. Então, a ideia é que a gente consiga trazer mais informações para vocês nas próximas lives, a gente vai falar sobre esse assunto outras vezes. Que bom que vocês estão gostando. É só um comentário que a Ju mandou aqui, que ela gostaria de perguntar sobre obesidade infantil, ela tem dúvidas disso. Aí, Ju, se você quiser mandar especificamente um pouquinho das suas dúvidas, a gente traz para a próxima live, vai ser muito legal te responder. Sim. E a dona Miriam Vieira, que é puxa-saco do Ricardo, que a filha dela está aqui, ela só sabe falar do Ricardo, ela mandou: se eu não estivesse 10 horas longe de vocês... Ah, que a minha mãe está viajando, agora ela só sabe viajar, viu, Ricardo? Se eu estivesse 10 horas longe de vocês, eu iria aí dar um abraço no Ricardo, com todo respeito. Amo essa bênção. Saudades, tia. E aí depois a Ju manda então a pergunta, ela comentou ali. E aí, pessoal, legal, vocês que estão assistindo a gente, mandem mesmo, o Rick se disponibilizou. É uma área da expertise dele, né? Então, é bem interessante. Estou fazendo uma pós aí. Tava dando pós nesse assunto. Ó, a Júlia mandou... respondendo a dúvida da Sara, além do método de cirurgia e perca de peso, depende única e exclusivamente... Ah, é verdade, gente. Não basta só fazer a live... A cirurgia depende também de academia e continuar, né? Cuidando. Exatamente. E a Nájila mandou: quando vocês indicam ou conseguem convencer uma pessoa que aparentemente necessita de uma cirurgia bariátrica, será que a gente que tem que convencer, Henrique? O que você pensa sobre isso, assim, você que já está nessa área? Olha, eu gosto, identifico no paciente, por exemplo, doenças pré-existentes, né? Então, paciente que sofre aí com pressão alta, diabetes, né? E aí, qual que é o benefício da cirurgia bariátrica para esse paciente? Tem pessoas que tomam, tem pacientes no consultório que tomam aí 12, 15 remédios para tratar doenças. Depois da cirurgia bariátrica, a tendência é diminuir esse consumo. Né? Vai dizer que a diabetes vai parar de existir, a pressão alta, mas diminui bastante. Nesses casos, de pessoas que já sofrem com comorbidades, a cirurgia bariátrica é uma aliada para tratar a obesidade dessa forma. Interessante. Né? Interessante. Pessoas que não têm comorbidade, mas que já tentaram de todas as formas, emagrecimento, via medicação, via dieta, não consegue perder peso, é uma ótima estratégia também. Uhum. Mas ela tem que estar ciente. Depois da cirurgia bariátrica, pode parar de tomar os remédios, mas tem a parte de suplementação alimentar. Uhum. Né? Então, uma compensatória aí. Mas bem diferente, se tomar um remédio, um suplemento alimentar, do que ter um consumo de medicamentos no resto da vida. Né? Sim. É uma boa alternativa, né? Então, uma forma... Eu acho que nem seria o convencimento, mas seria de educar mesmo aquela pessoa para isso, né? Para buscar a saúde. Eu e a Julieta, a gente já conversou sobre essa questão da decisão dela pela bariátrica, né? E ela sempre fala sobre isso mesmo, que é buscar saúde, qualidade de vida, melhoria, né? Ter disposição aí para brincar com a filha dela e todas as outras coisas que são importantes dentro disso, né? Qualidade de vida, essa é a palavra, qualidade de vida. Legal. Bom, pessoal, então é isso. Mandem mais perguntas para nós, que daí na semana que vem... A gente vai fazer na quarta mesmo, Rick? O que a gente combinou que é? Isso, na quarta. Tá. Que aí na quarta a gente... responde aqui para vocês, nesse mesmo horário, às 19. Se você me segue, não segue o Rick ainda, segue ele lá. Então, excelente Nutri, excelente pessoa. Já que tá todo mundo nessa live falando bem do Ricardo, eu vou falar também, né? Minha mãe, minha família, estão falando do Ricardo. Minhas brincadeiras à parte, mas realmente o Rick é excelente.
E você explica de uma maneira muito didática. Acho que isso faz toda a diferença também, né? Então, isso também nos ajuda a entender muito melhor. Eu vejo durante a consulta, quando vou montar um plano alimentar com o paciente, é o medo do que eu vou colocar para ele comer, né? E eu falo, pessoal, eu gosto de trabalhar com o básico, que é o básico que funciona, e é o simples, é o que a gente tem, é o que a gente pode, nada fora do nosso padrão financeiro, nada fora do nosso padrão alimentar, e regrando a quantidade, variando, e é isso, é o que você falou, Sara, quando a gente combinou. E que eu tenho uma pegada mais leve, não sou muito técnica nessa questão de abordar com frieza e tal. Eu gosto da nutrição por isso, de levar a nutrição leve, de uma forma que possa abranger para todas as pessoas. Muito bom. É falar a língua de todo mundo, né, Rick? Exatamente. Vou ser bem aberta com a galera que está assistindo, né? Vou falar com o Rick. Rick, vamos fazer live comigo, porque... E assim, a forma como eu faço live é conversando, é falando a mesma língua de todo mundo. Não adianta chegar duas pessoas aqui, eu falando linguagem técnica da psicologia, você falando linguagem técnica da nutrição. Nem a gente vai estar se entendendo. E às vezes as pessoas que vão estar assistindo também, se elas não forem nem nutricionistas, nem psicólogos, também não vão. Então eu te agradeço justamente por isso, né? Por ser uma pessoa que fala na linguagem que a gente consegue entender. E mais do que isso, né? Que promove a possibilidade dos seus pacientes se alimentarem de uma maneira que todo mundo consegue, né? Que não é nada Exatamente. aquelas dietas que você tem que ir lá, sei lá, né? Do primeiro, né? Que tem que ter dinheiro demais para fazer, e segundo, que às vezes parece que você tem que viver só para aquilo, né? Só para alimentação. Torna-se até um fardo, né? Às vezes, né? E isso, eu não gosto desse fardo aí. Que as pessoas já chegam, fiz dieta, não consegui continuar porque não era legal, tinha alimento que eu não conseguia comprar. E é o básico que funciona. Aí a pessoa, parei de comer o pão, mas por que parou de comer o pão? Eu cortei o arroz, mas por que cortou o arroz? Quem falou que o arroz é ruim? Quem falou que o pão é ruim? Vamos entender o contexto disso tudo e trabalhar em cima disso, né? É tão bom comer um pão com ovo, é tão bom comer um arroz com feijão, né? As nossas frutas Pão que a com gente ovo é tem... uma das minhas comidas preferidas na vida. Então, só saber ajustar, colocar os horários, as quantidades e não tem por que sofrer. É isso aí, muito bom. Rick, muito obrigada. Obrigada por ter Eu que topado, agradeço. eu amei. Aí a gente se vê aqui de novo, então, na quarta-feira que vem, viu, pessoal? Não esqueçam e mandem para outras pessoas também, que é um assunto bem específico, né? Então a gente sempre sabe alguém que queria ouvir sobre isso. Quem não conseguiu assistir Exatamente. agora também vai ficar salvo no nosso Instagram, então é só acessar para assistir depois, né? Caso alguém que vocês queiram indicar a live não tenha conseguido entrar agora, tá? Te amo, Rick. Obrigada. Saudades. Também, Sara. Deus Saudades. Vamos marcar de se abençoe. ver aí pessoalmente. Vamos, vamos, vamos sim, se Deus quiser. Um beijo. E beijo para todo mundo que assistiu, gente. E Beijão obrigado, para você. pessoal, pelos elogios. Beijo, gente. Tchau, tchau. Tchau, Ju. Tchau, Abraço. gente. Tchau, mãe. Tchau. Muito bom, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Quero agradecer muito ao Ricardo, meu amigo, que eu amo muito, que gravou aí comigo. E também agradecer a todos vocês que estiveram aqui conosco até o final desse programa. De novo, se você ainda não é inscrito aqui no canal da TV, se inscreva. E também se inscreva no Psicóloga Sara Vieira aqui no YouTube, ok? E o meu Instagram é @psisaravieira. Manda mensagem lá, me adiciona para a gente bater um papo super legal, ok? Espero você, então, na próxima sexta-feira, aqui em mais um programa Bem Feliz. A educação financeira nunca foi tão necessária como nos dias de hoje, com juros altíssimos e inflação elevada. Diante desse cenário, você tem duas opções. Ou você se educa financeiramente, ou você vai viver para pagar boletos, perdendo qualidade de vida e entrando no cheque especial. Nós queremos te ajudar a ter uma vida financeira saudável. Conheça a Quero Money.